Saudações, galerinha do YouTube. Belezinha, minha galera? Minha galerinha, vai rolar um vídeo aí, um passo a passo, bem pequenininho aí, tá? Só mostrando, pessoal, como é que eu faço esses rasgos aqui, ó. Que é bem simples, pra galera aí que tá começando agora, beleza? Eu vejo muito vídeo aí, o pessoal dando aquele rasgo aqui assim, ó. E acaba perdendo a peça da outra face, tá? Então, quando você dá aquele corte assim pra pegar aqui por baixo, eu, na minha opinião, eu não acho bacana não, tá? Então eu acho que assim fica legal, então a alça, tá? Então assim fica, ó, quase invisível, escondidinho, não atrapalha a tábua em nada, tá vendo, ó? Tá vendo? Então, você tem um lado da tábua aqui, o lado do corte, do rasgo aqui, onde faz essa calha aqui, e do outro lado você pode usar assim, ó, sem calha, tá? Então, como tem cliente que prefere sem o risco, aí eu falo, ó, eu faço a tábua dupla face, tá? Você pode usar os dois lados. Então, pessoal, espero que vocês gostem aí. Vai rolar um passo a passo aí, ó. Fica bem bacana, fica quase invisível, tá? Pegada legal, ó, ó. Bem simples de pegar, tá vendo? Então fica bacana, beleza? É um videozinho simples. Ó, só derramar um pouquinho de óleo aí pra gente ver como é que vai ficar, tá? Pera que eu tenho demais aqui. Olha que bacana essa tábua aí, ó. Então, ó, acompanha aí as fotos aí, tá? Eu acho que ficou legal. Essas tábuas eu já ia fazendo alguns dias aí. Então tá aí, ó. Vou passar o óleo mineral aí e depois eu posto a foto pra vocês aí, ó. Ficou bem bacana, tá vendo? Então ficou legal, né? Então tá aí, pessoal. Se gostar, compartilha. Tamo junto aí, tá? Forte abraço. Olha as outras aí, ó. Linda, né? Essas tábuas tem 40, 41 por 41, 40 por 40, por 4 centímetros de grossura, tá? De espessura. Olha aí que bacana. Falta só passar o óleo aqui agora, ó. Fica legal, né? Então tá aí, ó. Ficou meio apagadinha, mas ficou legal. Então valeu, pessoal. Rola o vídeo aí. Uma dica bem simplesinha, tá? Espero que ajude alguém aí, tá? E aí, pessoal, belezinha? Olha aí, pessoal, tô com 5 tábuas aqui, tá? Uma tá aqui na prensa aqui. Pra gente fazer, pessoal, essa calha aqui, ó. Essa pegada aqui, na verdade, tá? Como é fácil de fazer? Geralmente, essa é o lado da face da tábua, né? A parte de cima é pra usar como corte, ok? Eu fiz aqui o raso, beleza? E o pessoal costuma fazer aí, dá um corte aqui assim, ó. Pra fazer a pegada da tábua. Então, na minha opinião, fica feio. E você acaba estragando a dupla face da tábua, tá? Porque esse lado aqui, ó. Se eu pôr ela assim, você não sabe nem que tem uma pegada aqui do lado, tá? Então, você pode usar aqui como tábua pra frios. Tem gente que gosta com rasgo. E tem gente que gosta, tá vendo? Assim, ó. Aqui tá com rasgo e o outro lado sem o rasgo. Então, ó. A tábua fica perfeita. E assim, pessoal, ó, esse rasgo aqui, ó, bem simples de fazer, é com a tupia aqui, tô com a outra peça na prensa aqui, ó, tá? Eu vou posicionar lá pra gente ver ali, beleza? Já fiz todas essas outras aqui, ó, tão bem bacanas, tá vendo? Olha essa outra também, ó, muito bonita, tá aqui o rasgo aqui, ó, fica legal, uma pegada legal, fácil de pegar, tá vendo? Então é bem simples de fazer isso, ok? Tá vendo? Fica show, né? Em vez de você estragar a tábua, dar aquele corte aqui por trás, assim, pra ficar, pra pegar, fica, além de ficar, não fica feio, tá? É de gosto de cada um. Mas eu acho que você acaba estragando a tábua, porque você não tem como usar esse outro lado, ó, sem o rasgo, tá vendo? Não fica aquele corte feio aqui, né? Então, vamos posicionar ali pra gente fazer o corte, pra vocês verem como é fácil, pra esse vídeo ficar curtinho aí, tá? Então, olha aí, pessoal, pra fazer esse rasgo aqui, eu prendi a peça aqui. Eu vou medir aqui 12 centímetros para cada lado. Para mim não ficar bem centralizado aqui. 12 para cá e 12 para cá. Tá? Vou pegar a tupia aqui agora, ó. Use máscara, tá, pessoal? Não esquece, ó. Máscara facial e protetor auricular, tá? Para esse tipo de serviço aqui que é bem perigoso, tá? Então, ó. Você está focando aí, mas vamos ver, né? Tá focando bem. É porque sozinho pra gravar é peso, né? Ó, vou usar aqui uma fresa reta, tá?
uma fresa reta, beleza? Vou regular a altura, a profundidade que eu quero. O guia aqui de lado, ó, pra fazer assim, ó, tá? Sempre empurrando pra frente, não puxe pra trás, tá? Se você não tem experiência, sempre empurrar pra frente, beleza? Eu detesto usar isso aqui porque às vezes eu tô gravando, porque às vezes eu nem escuto nem eu falando. Deixa eu regular só um pouquinho aqui, que tá muito tábua pro lado. Essa tábua é um pouco mais fina. Regulei aqui. Vou baixar a fresa um pouco. E vamos lá. Já, ó. Passar mais duas vezes. Vai baixando a fresa aos poucos, tá? Baixar um pouco mais agora. Baixar de novo. Ó, se você não tem experiência, não puxe a fresa assim como eu vou puxar agora, tá? Baixei mais um pouco. Pronto, levantei aqui a fresa, vamos tirar a máquina aqui, tá? Então, ó. Botei aqui os acolchoados pra não arranhar a tábua, que já tá pronta, né? Então, ó. Que bacana que fica, tá? Sai, Nick, pra lá. Então, ó, vocês veem, ó, fica legal. Aqui agora eu passo, eu dou uma lixadazinha aqui, ok? E fica uma pegada bacana, tá? Então, ó, é um vídeo simplesinho aí, curtinho, pra vocês, tá? Vou mostrar agora só as peças prontas na hora de passar o óleo, tá, pessoal? Então tá aí a dica, espero ter ajudado, tá? Então é isso aqui que eu faço de todas as minhas tábuas, tá? Sempre fica bacana, ó, você fica embutido aqui, tá vendo, ó? Escondidinho, ó, tá vendo? Então tá aí. Beleza, pessoal?